mais um evento do 10º Encontro de Motos de Pedrinhas Paulista. Um recorde de público que contagiou a nossa cidade. É isso aí, galera, e até aqui queremos agradecer a cada um de vocês que vieram, que participaram, prestigiaram esses 3 dias de festa. Cidade de Pedrinhas Paulista repleta das mais belas motos. Então, muito obrigado pela presença de vocês e até mais. Final de evento, muito obrigada a todos vocês